frio! Gente, nada como aproveitar, né? Aproveitar Filmando, não bastante adianta. essa neve Mas que é tão consegue subir, vai se gostoso. afundar aí. Ai, meu Deus! Ai, congelou! Ai, ai, ai! Tira foto rápido que eu tô freezing. Que frio! Depois de um dia agitado, nada como um banho quente. Então, pessoal, eu fiz isso aqui agora. Eu vou assistir um filme e derreti esse chocolate. Fiz um chá pra mim com mel, franguinho dentro. Isso aqui é marshmallow que eu vou pôr ali no chocolate e o meu chazinho de camomila, que agora é só relaxar. E ficou assim. Então, vamos tomar? Esse marshmallow eu coloco nesse pauzinho aqui e ponho no chocolate. E olha como fica. Vamos comer. Molhar o morango. Moranguinho é assim, ó. Molhar no chocolate. Olha como ficou. Depois dessa neve toda, nada como uma lareira bem quentinha para esquentar. Vou tomar o meu chazinho. Gente, tão bom ficar em casa sem fazer nada. Só tomando chazinho, comendo marshmallow. Ai, que delícia. Muito bom. E agora eu vou ficar aqui esquentando nessa lareira. E até o próximo vídeo.